Existe uma estação de rádio que transmite o mesmo som há mais de 40 anos. Zumbido constante, 24 horas por dia. E de vez em quando vozes sussurram códigos enigmáticos. Ninguém sabe quem controla. Ninguém sabe por que ela ainda está no ar. Mas você pode ouvi-la, agora mesmo. Quer saber o que é a UVB-76? Assista o vídeo completo no canal.